Pessoas que ainda não chegaram. Vou jogar um pouquinho pra matar as lombrigas que estão atiçadas hoje. Atiçadas. Dá um rolê no planeta. Vou tomar barulho aqui. Dá um rolê no planeta. O que é fazer? Arrumar alguma coisa aqui. Ah, é. Isso aqui, ó. Pera aí. Pera aí, galera. Pera aí. Não é PVP. Pronto. Agora vai. Ah, não, mano. Caiu agora a Steam. Você tá de zoeira comigo, né? Internet caiu. Por que que a Steam caiu? É verdade isso? Não, não brinca comigo, não. Steam, isso é de brincadeira, hein? Não tem um jeito manual de conectar na Steam? Internet não caiu, não tô entendendo isso. Ah, mano. Olá, pessoas. Gente, minha Steam caiu, não tô conseguindo. Não consigo abrir o jogo. Não consigo abrir o jogo. Decepção. Ah, então é de todo mundo. Ai, eu não estou só no mundo. Ufa. Espera que eu vou fechar e abrir de novo. Ah, tá de brincadeira que é o CS atualizando que está tá lascando com o meu jogo. Nossa, desinstalo o CS agora. Meu marido fica super feliz comigo. Eu vou tentar jogar. Se cair, caiu. É o meu trabalho todinho indo pro lixo. Suaves, né? Pera aí. Oh, eu tô vendo um bagulho errado aqui, hein? Pera aí. Ah, agora foi. Agora foi, galera. Agora foi. Agora eu consigo ver vocês também. Eu vou tentar salvar o jogo. Primeiro das dúvidas, né? E agora? Quem chama o Chapolin Colorado, por favor? Ai, fechei. Vou abrir de novo. Oh, só porque eu entrei em live. Não, desaforo. Isso. Ai, muito desaforo. Muito desaforo. E aí, Steam? Tá de zoeira comigo, hein? Ah, agora entrou. Ai, que frescura. Era o quê? Frescura. Carência dessa Steam. Carência pura. A minha voltou. A minha está on. Again. Quinze? Quinze? Ô, você podia pegar umas balinhas de coco ali pra mim, né? Nossa. Gente, deixa eu ver se tá. Vai dar certo agora. Peraí que o jogo abriu. Aí. Tá entrando aí a tela do jogo pra vocês? Só pra ter certeza. Eu adoro essa música desse jogo, na moral. Sim, bora, bora. Tô fazendo o quê? Nada demais. Só vou fazer. Abrir caminhos. Que tá numa lombriga. Nossa, passei a noite toda trabalhando, pensando nesse jogo. Minha nossa senhora. Eu quero fazer um mutirão. Quem vai jogar comigo? Vamos escolher um planeta a dedo e vamos fazer um mutirão para ativar os portais. Eu acho.
Supimpa essa ideia. Supimpa, sim. Falo gírias de tia Zona. Mas eu não sou tia Zona. Respeite Cleite. Ah, é pra cá o caminho, né? Tem que abrir pra cá os copos. Esse cara vem pra cá. Esse cara, na verdade, tem açucar aqui dentro. Vamos lá aqui. Aí, esse cara, porque não dá pra chegar aqui. Isso, bonito. Mas você guardar. Eita. Hoje, pelo jeito, não rola. Porque mexinho fica conectando, não vai não. Não, hoje não dá não. Hoje, sem. Fora de cogitação pra gente fazer esse mutirão. Quero marcar um dia. Que, né? Veja bem. Meu tempo hoje é curto. Aliás, que horas são? Ai, tá vendo? 9h30 eu vou ter que parar. Que eu preciso. Como é que é? Seguir e cumprir minhas obrigações, gente grande. Essas coisas assim, sabe? Pagar as contas, ir no banco. Coisa maravilhosa. Vamos entrar num acordo, Caps. Então tá. Vou conectar aqui, então eu fiquei. Vou ter que já conectar pra cá, beleza. Queria arrumar isso aqui. Nossa, ficou muito. Não. Olha o tamanho dessa buraquia. Mamãe. Eu vou arrumar pra cima. Outro dia eu pego pra fazer só a caverna. Pronto, agora que eu mapei onde é que é a entrada da bagaça, fica mais fácil, né? O que mais? Passei que nem o Fon, puxar caminhos. Já tô lisinho. Filha, o que que você quer aí? Posso saber? Acho que você não perdeu nada embaixo da mesa, né? Ah, que bom. Oi, gente. Como vão vocês? Conversa comigo. Pessoa carente. Eu lembro que eu larguei alguma coisa pra cá pra ver depois. Nossa, ficou muito foda a minha base, né? Nossa, eu também acho. Ficou muito bom. Eu vou pegar o contato e te passar depois, tá? É um tal de Fomo. Ele se inspirou numa boneca assustadora aí pra ter o nome dele. Diz que não lembra, né? Mas suspeito que foi isso. Ele recebeu um aviso do futuro pra usar esse nome. Pra assustar as criancinhas. Verdade. Só trago verdades. Oh, mano. Buraqueira, hein? Rapaz, esse buraco aqui, né? Não tem necessidade, mas já catei tudo que tinha daqui. Pronto. O que é a calúnia? Você conhece o ser humaninho no qual estamos falando? Oh, acho que eu nunca andei pra cá, hein? Menina, sabe o que eu acho que eu vou fazer com a Tamala? Eu não foco. Eu tenho um problema muito sério de foco. Falei que fazer aqui, abrir caminhos. Tô querendo fazer o quê? Tudo? Esse jogo me atiça a fazer as coisas que fogem do meu foco. Ai, coceira. Começou a briga do meu marido com a minha cachorra. A melhor parte do meu dia. Tô em live, tá? Oh. A minha cachorra fica brava com meu marido. Meu marido tá no sofá de coberta, ela vai e tira a coberta dele. Maravilhoso. É, ela é assim. Ela é dessas. Foi aqui que eu perdi. Não, né? Oh, tem que tomar cuidado com essas coisas aqui, né? Pensa se eu despenco. Maluco. Não, é pra. Por que que eu tô azul? Por que raios eu estou azul? Queria dar azul, tá maluca? Oh, ia ser da hora essa cor, hein? Tá bloqueada ainda. Queria muito. Como eu desbloqueei as cores? Quem me conta? Não, ela não quer descobrir, não. Ela só quer causar discórdia mesmo.
Porque essa cachorra é perita em fazer isso. Nossa, eu vou morrer aqui. Pera aí, a cachorra quer sair. Vai, filha, vai. Vai, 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 vai. Vai que eu vou morrer, eu tô ficando sem oxigênio. Tem que parar de entrar em buracos. Pronto, filha. Tudo bom. Que mais? Ai, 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 ai. Acho que eu vou lá pra aquela montanha que eu abri outro dia, hein? Acho que é uma boa ideia, que eu tô curioso. Não termino de ir pra lá. Vou lá. Eu, olha que linda essa base, né? Maravilhosa. Maravigold. Olha só, essa base. Acho que eu vou fazer um túnel assim. Né? Juntar uma pedra na outra. Coisa maravilhosa. Pô, fica um monte de ca... Ah, é, tem um buraco aqui. Tem que tomar cuidado. Cadê o buraco? Tem um buraco aqui. Esse buraco foi o que eu abri? Gente, que eu não reconheço mais nada aqui. Não reconheço. Não, desse aqui eu vou fazer antes, imagina, claro que vou. Mas quero fazer um mutirão, tipo, juntar a galera pra jogar, entendeu? Tente raciocínio, poxa. Tente raciocínio. Eu quero terminar desse aqui, vou deixar pronto. Quando ativar o outro, volta todo mundo numa pancada só pra esse. Ninguém viu isso. Segredo. E aí, é, você entendeu, né? Nossa, no dia que eu ver essa barrinha todinha amarela, nossa, acho que eu vou dar pulos e pulos de felicidade. Menina, mas você sabe que eu tô doida pra ir ativar o último portal? Eu tô com medo de perder o trator. Nossa, sabe o que eu acho que eu podia fazer? É resgatar meu trator. Puta, eu acho. Nossa, com 1 hora de jogo. É muito. Essa pessoa muito ambiciosa. Da coitada. Tenha, respeite Cleide, por favor. Essa é a Cleide. Dá oi, Cleide. Viu? Ela é estilosa. E ela faz a dança do Siri ainda. Beleza, chega. Chega de dançar, Cleide. Cadê meu trator? Tá ali, né? Meu trator tá ali. Aí tem um trailer junto. Meu book. Onde vai parar meu book? Faço ideia de onde está o book. Menina, sério, eu acho que eu vou. Nossa, tô com a mão coçando, acho que eu vou atrás do meu trator. Assim, só especular só. Já que eu perdi o quê? Meu oxigenador, que tá onde? Lá. Não, meu oxigenador eu perdi no outro planeta, né? Desaforo. Menina, para de jogar as coisas no chão. Absurdo isso. Fazer o trator grande? Não, eu vou de nave, você não tá entendendo. Eu vou de nave no sinal que eu larguei. Onde está o meu trator, entendeu? Vou com a nave. Eu vou fazer mais composto, que eu vou fazer um monte de capa pra levar. Capau. Olá, pessoas que estão assistindo minha live. Interage aí, galera. Nossa, pra quem trabalha a noite toda, tô bem animadinha. Tem um cabo caindo ali. Tadinho, tá depressivo. Conjunto de conectores valendo. Pronto, vambora.
com sono. Não, tô depressivo, tadinho. Vive, filho, vive. Muito bem. Eu vou estrear o motor de hidrazina que me deram de presente. Menino, agora pergunta aí. Eu tenho que levar aqui, empacotador. Nossa, vou perder minhas coisas tudinho. Não, pera, pensa. Levar o empacotador pra enfiar o quê? O trator, né? Que eu vou triturar ele. Então vai um trator aqui. Prateleira, prateleira, prateleira. Que eram três. E os trailers vão aonde? No nariz. Fazer grafite. Nossa, podia ter achado grafite naquela. Como fala? Montanha. Andei pensando e tinha uma ótima ideia pra você ganhar seguidores bem mais rápido. Conta pra mim! Conta! Mas quem disse que eu quero voltar com o trator? Eu quero enfiar ele na nave, meu filho, pra ter certeza que eu vou chegar aqui. Quero encurtar o processo que hoje tempo não tô tendo. Eita. Gente, eu estou em live no YouTube. Estou em live no YouTube. Segue eu no YouTube. Pera, era pra estar em live no YouTube. Pera aí que eu preciso descobrir agora. Está indo. Estou em live no YouTube. Estou Tem em live certeza que no eu vou chegar? YouTube. Sabe quantos viewers? Nenhum, gente. Na Morales. Cadê vocês? MC abandonado. Diz que ia chamar ela Nishin. Vou te chamar Nishin, peraí. Dá um desconto pra mim. Eu tô com a Twitch aberta, apertando o quê? Você tá com o bagulho aberto aí? De onde tá vindo o som do meu celular? Peraí, tá vindo o retorno. Eu vou te chamar Nishin. Dá um desconto que eu trabalhei a noite toda. Eu só tô matando a lombriga. Peraí. Vou te achar Nishin. Peraí. Achei tu. Pronto. Agora foi. Eu joguei aqui o link pra vocês? Joguei, né? Ah, então tá bom. Peraí, estou muito informação. Eu preciso, né, melhorar minhas práticas de streamer. Eu sou uma novata, né? Vocês entendem isso. Pronto, não tem mais que. Ah, que lindo, Fomo. Muito obrigada. Dá pra te chamar amanhã? Te chamo amanhã. Que horas? De manhã? De manhã pra mim, né? Tipo, 7 horas da manhã aqui. 7 horas da noite ainda. Que é quando eu vou chegar do trabalho. Tem empacotador? Eu peguei outro grafite, gente. Bora, bora. Até mudar o título da live. Eu vou, sabe por quê? Porque eu mereço. Hoje eu acho esse trator. Tô perdido, muita janela aberta. É meme? Estou testando o YouTube hoje, pra falar a verdade. É a primeira live nele. É, como fala? É isso aqui, né? Gente, hashtag pegar 50 seguidores. É, vou atrás do trator que a terra sugou. Valendo!
Ah, é, né? Cadê? É um sinal rosa. Tem que achar um sinal rosa. Ixi, que eu demorar a vida pra chegar nesse lugar, você quer ver? MC, mãe te chama, hein? Dorme bem. Bom descanso. Eu vou atrás do meu trator. Gente, eu acho que era rosa. Pensou se era o verde? Papagaio. Eu vou no rosa. Fé em Deus que eu vou no rosa. Porque o rosa tá na caverna. Pior é achar a caverna, né? Quem tava comigo? Era o Cotô, que tava assistindo comigo? Fomo também tava? No dia que o trator veio na terra? Ai, gente, foi o dia mais triste da minha vida. Será que é esse vermelho? Ixi, já não sei de mais nada. Não, esse vermelho eu acho que é o da. Do bagulho das pedras. Não é esse, é rosa. Tenho quase certeza que é rosa. Fomos, você perdeu. Sério, você perdeu. Ah, não é, não é esse aqui não. Não era perto da base. Legal que ele gira num sentido só, né? E como é que eu vou achar o resto das coisas que tiver na lateral? Se não achar o rosa, é o verde. Aí lascou, né? Qual é a chance de ser? Eu sou tão perdida. Faz tanto tempo que eu perdi essa torre. Aqui é minha casa, né? Será que era rosa mesmo? Muito obrigada por essa dica. Eu não faço ideia disso. Como disse, eu sou novata. Estou aprendendo com vocês a maior parte das coisas. Isso é muito bom saber. Gente, é verde mesmo o bagulho. Arrisco ou não arrisco no verde, hein? Tô na dúvida agora. Ou será que eu perdi o sinal de vez? Já pensou se eu perdi o sinal de vez? Era uma vez o meu trator. Será? Eu quero ver se eu consigo chegar nesse verde, meu filho, porque ele não passa perto de mim, mas nem a pau. Só longe. O vermelho, tenho quase certeza que não é. Aí, mano, como é que eu chego no verde? E agora? Isso aqui não é. Certeza que não é. Então, não é. Não, não acho que é aqui, não, hein? Eu acho que não vai dar lá. Viu? Vai dar perto. Ai, não era aqui. Não era. Certeza que não era. Ah, eu começando a dar as voltas com os cabos. Começando a me perder com os cabos. Passei aqui, hein? Passei aqui.
Nossa, eu falei. Pera. Se o verde tá aqui, é no vermelho. É no vermelho. Um monte de coisa largada ali, né? Não é nesse, é no vermelho. Bora voltar pra nave. Bora voltar pra nave. Vai chegar o vermelho, tá. Faz tanto tempo, fiquei tão depressivo que eu até esqueci exatamente como foi o lugar em que eu perdi o meu trator. Eu sabia o quê? Que dava pra ver o sinal de longe. Só isso que eu sabia. Não, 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 não. Pior que assim, tá na base da terra, né? Como que eu vou conseguir? Não sei. Esse portal tá desativado. É o quê, cabra? Acho que foi por aqui mesmo. Olha, esse portal não tá ativo, mano. Tô chegando à conclusão de que eu perdi o sinal do trator. Porque ele ainda existia. Não, esse sinal tá ativo. Pensei que não tava. Rapaz, acho que tá aqui. Não, não, não tá. Ah, mano, se você tá ativo, por que que você tá aqui, mano? Tinha um que eu. Ai, rapaz. Minha memória. Por que que ela não funciona quando eu preciso dela? Ah! Pera, pera. Maluco. Pensei que eu ia ter aqui um treco aqui agora. Ai, a bola que o Cotoco tá brincando, não? A bola. Bola. Gente, onde é que eu perdi o meu bagulho? Juro que eu acho que foi perto de um portal. Que eu tava indo com o trator pra ativar os portais. Foi perto de um portal. Então eu faço o quê? Vou pro portal, vou passear de um em um. Né? E lembrar em qual portal ficou a minha nave. Veja bem. Vamos ver. Peraí, não tá ativo mesmo? Que? Como assim? Por que que? Vamos cuidar disso, né? Peraí, então. Vou ativar o portal. Vou ativar o portal. Nossa, eu precisava de um monte, né? Vai dar certo. Sei que vai. Tem fé que vai. Não falo. Desculpa, eu não falo espanhol. Mas português chega perto. É o que todo mundo fala. A gente consegue se entender, né? Se você não entendeu, eu falo mais devagar. E a gente conversa. Olá.
bagulho aqui no teclado. É, que mais que eu preciso? Isso aqui, né? Gerador. Mais um gerador. Poxa, moço. Eu tava tão pouco. Um 5, né? 5. Ah, energia. Recupera aí, fia. Vai. Ripa na chulipa. Vamos. Deixa essa energia de mão. Taranã, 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 taranã. Por que que toda santa vez que eu jogo me vem essa música na cabeça? Eu não entendo. O que tem a ver uma coisa com a outra? É melhor cantar a galinha pintadinha, né? Veja bem. 2, 3, 4. Vai, fia. Falta pouco. Vai. Eita. Aí eu falo de galinha pintadinha, me vem o que na cabeça? Baby Shark. Fiquem com essa na cabeça agora. Agora vai. Ah! Menina, pra que essa ignorância? Não posso deixar a música rolando, que senão vai mutar a minha live depois que ela ficar. Que eu ficar off, entendeu? Experiência própria. Porque eu gosto de jogar ouvindo música. Eu não posso, porque muta a bagaça, entendeu? Ainda assim. Fiquem com o lindo som da minha voz. Cantando Baby Shark pra vocês. Não, tô zoeira. Não vou cantar essa porra, não. Deus me livre. Menina, o que é isso? Beleza. Ok, agora é só catar o que? Orgânicos. Bora. Catar orgânicos. Ah, não, que foi? Lembra do delay? Eu não lembro o que quer dizer o anão. Veja bem. Ixi, falta pouquinho, falta só um pouquinho. Já tem um lá, né? Mas tá duro. Como você podia esconder esse comentário? Você magoou meus sentimentos. Nossa, gente, eu só conectei o bagulho e já subiu. Rapaz. Não, não derruba não, fio. Que ignorância é essa? De educação. Vai. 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 Aqui, tá.
acho. Vai, ativa mais 6. Ai, mano. É sério que será que só faltava esse? Não, eu não creio nisso. Fom, precisa ativar do núcleo. Será que se eu ativar todos, eu ativo o núcleo? Porra, anda lá. Ponto cabeça. Olá. Olá, Baldão. Eu ativei todos. Não, só falta um. Eu tô nele. Eu ativei todos. Mano, eu ativei todos. Eu não creio. Eu ativei todos. Ah, merda. Falta do novo. Caralho, mano. Gente, eu ativei o número 5. Onde está a minha nave? Guardem isso. Onde está o número 5? Ai, mano, eu te vi. Ai, amor, feliz. Então tá, ativar. Esquece minha reação. Vamos lá. Eu vou andar de 1 em 1 agora, né? Será que eu tenho oxigênio pra isso? O 2 é o perto da base. Pera. 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não sei pra onde eu vou. Realmente não sei. Vou no 4, vai. Tô pensando pra onde ia. Se acalma, ó. Eu lembro que tem um que eu fiz até tipo uma prote... Esse aqui mesmo. Quem quer ver eu morrer sem oxigênio? Não foi. Foi aqui? Não, acho que não foi aqui, hein? Não foi aqui, não. Eita! Não foi aqui. Ixi, ó, eu ficando sem oxigênio, ó. Ó o desespero da criança. Tô com 5 pra carregar aqui. Meu trator. Em algum dia aí da vida deste jogo, eu tinha um trator carregado de coisas. Ai, dói em mim essa queda. Carregado de coisas e deu um bug no jogo. O trator sugou pra dentro da caverna. E eu não lembro onde foi. Eu acho que foi lá no 4. Eu acho. É, mas... perdi, fui roubada. Diferente, tinha um trombadinha naquela caverna e puxou meu trator pra ele pela terra. Eu não esquecerei esse momento de aflição e dor. Eu fui pra onde? 4? Agora pro 6. Eu sei que tá perto. Só que eu sou uma anta, já tem um sinal que tava lá. Moscando. Eu acho que foi aqui, hein? Não foi aqui ainda não. Porque eu só marquei que tinha caverna. Tá uma buraqueira desgraçada. Onde eu... perdi o bagulho.
Sobe, vai que você vai morrer sem ar aqui. Vai, jumentinha, vai. Erro de fruta! Olá! Oxi! Eu morri aqui alguma vez na minha vida? Ou eu perdi as coisas mesmo? Rapaz, olha minhas coisas tudo largadas aqui! Eu morri aqui em algum momento. E eu não lembrava disso. Já volto pro 5 rápido, mas às vezes eu morro sem ar. É bug não, perdi. Essas coisas é de antes, não é de agora. Ou é bug? Não, é de antes que eu não tinha energia eólica aqui, não é comigo agora. Carrega os oxigênio, vai. Claro que fico sem ar, vai comendo oxigênio, tá maluco? Perco sim. Buenas noites, buenas noites. Que paz. Menina, nossa. Eu devia ter feito o quê? Ido em ordem numérica pra não me perder. Isso, é. Pra que se organiza? Tá vendo? Tinha morrido lá. Eu lembro que eu tinha um monte de tanque de oxigênio. Eu lembro. Porque, né? Normal, né? A desesperada. Eu vou guardar essa broca. Deixa ela perder a nave. Vou juntar outra. Que isso, gente? Mas você tá maluca? Eu nunca vi sair chutando bagulho, ué. Você não costuma chutar não, fia. Ué? Então, podia achar meu trator em cima da terra, já que morreu embaixo dela, né? Essa broca eu tinha perdido fazia muito tempo. Me lembro disso. Vou pôr essa luz. Eita! Por essa boca aqui. Que mais? Isso aqui é pra fazer empacotador que eu não fiz, né? Chá. De verdade, eu acho que eu fui pra todos, né? Pelo menos uma passadinha já foi em todos. Tô começando a construir. Na verdade, eu comecei a construir já uma base em Atrox, que é o país mais tenso. É o que, que eu ia fazer mesmo? Isso aqui é isso, isso bonitinho, muito bem. Aqui pra quando achar o trator. E você pra achar onde eu parei. Isso, muito bem. Podia ter o trabalho de fazer o quê? Arrastar a nave até aqui, né? Mas acho que melhor deixar assim mesmo. Já fui no 6. 2 é perto de casa. Vou olhar o 3, 2, 1. Ai. Ai, esse é do meio das pedras. Ah, não foi aqui. Com certeza que não foi aqui. Esse aqui é onde estava o outro sinal, né? Não, nem lembro desse. Ai, cadê o sinal verde que estava por aqui? Ali é o sinal, né? É. Faltam
fazer. Larguei um bug aqui, é? Nem lembrava disso, rapaz. Peraí, se o bug tá aqui, o trator tá perto, será? Olha, grafite e eu moscando, ó. Moscando. Olha, essas plantas não tá aqui não, hein? Gente, é sério. Cantei a caverna que eu perdi o trator. Faz sentido. Será que tá lá mesmo? Não, não tá lá. Deixa eu ter um radar, né? Dos. Como fala? Olha. Dos. Sinais que a gente deixa, né? Estou bem de memória hoje. Nossa, aqui já tinha. Isso aqui não foi o que fiz, não. Eu sei que aqui. Ai, não, minha nossa. Eu sei que aqui eu parei. Aqui eu parei. A caverna que sugou, na verdade, eu fiz um buraco um pra cada lado, sabe? Que mais? Que eu tava com cotoco no dia. Esse foi o último portal que eu ativei. Ai, eu não. Eu gosto dessas coisas meio na raça, Temos um novo seguidor. Temos um novo seguidor. Que é. Pasquirol. É isso que fala? Na verdade, não sei nem que dia foi. Eu vou naquele túnel ali mesmo. Eu lembro que ele é tipo, ele abriu, eu tava abrindo passagem pra um lado e caiu pra outro, sabe? Onde não tinha buraco. Entendeu? Isso que me deixa mais intrigada. Empacotado aquele pouco trazendo pra cá agora, né? Eu sou esperto. Vou ter que olhar depois. Ver o dia que eu perdi o trator. Eu tenho bastante aqui agora. Por onde arrisco? Oh, ele é Matita, não? Qual o nome? Malaquita. Tudo ita. Gente, mas eu tenho certeza que o sinal era rosa, que dá pra ver do... Olha, grafite. E que dava pra ver do espaço. Mas certeza sim. Um, dois são quatro. Certeza. Eu vou ter que fazer o que agora? Socar o que eu consegui na nave, voltar. E ver se eu acho. A esperança é a última que morre. Sabia disso? Não desisti desse trator. Guardar essas coisas aqui, vai. Esse não, vou largar aqui. O vermelho, hein? Não esquecer. Não, o sinal tava ativo. Certeza disso, ele tava ativo. O problema, eu lembro que ele tava ativo, porque foi um dia que eu tava jogando com o Cotoco
E eu tava com sinal ativo pra ele poder me achar, que ele tava vindo com as coisas, entendeu? No bug, que é aquele bug que ficou lá naquele portal, entendeu? E eu falei, ah, o meu é vermelho. O meu é o rosa. Eu lembro até que eu brinquei de colocar o rosa. Mas eu não devo estar delirando com isso, né? E aí, eu lembro que eu deixei assim. E lembro que na próxima vez que eu. Ixi. Eu lembro que na vez seguinte que eu saí com a nave. Não demorou muito eu sair com a nave, sabe? E aí eu falei, puta, o sinal do meu trator tá aqui. E eu lembro que de longe eu conseguia ver o sinal dele, entendeu? Indo embora. Mas acho que, sei lá. O bug foi tão nervoso. O que faz sentido esse bagulho voando aqui? Você entendeu? Eu não entendi nada. Olha, o bagulho sendo arremessado. Deixa eu guardar essas coisas aqui, velho. Será que eu vou de trator? Será que eu vou a pé? Atrás dele? Grafite. Tinha um de grafite, né? Grafite, composto. Aqui. Pronto, senão eu vou tomar a maior bronca do senhor Fomo, né? Barberagem. Agora que eu li. Bom, para de ser ruim, Fomo. Só pousei no bagulho. Nada demais. Barberagem agora. Beleza, pronto, limpo. Ah, mano, e agora? Acho que vou dar um rolê de trator mesmo, sabe? O que que vocês sugerem? Eu não sei o que é aquele sinal ali, vou lá olhar. Nem lembro mais. Cascas quando essa casca, vocês estão precisando ouvir. Eu não tô fazendo bagunça nenhuma, Fomo. Para de ser ruim. Eu deixei tudo arrumadinho, hein? Vou parar. Bordei tudo bonitinho, separei as coisas. Não inventem. Tá um escurão aqui. Será que eu tomar um rolo? Menino, pera, para tudo, para. Se eu contar pra vocês que isso aqui parece muito com onde eu perdi o meu trator, vocês vão acreditar? Mas parece muito mesmo. Mas eu não lembro se foi por aqui que eu estava.
Cadê o sinal que eu tava vendo? Cadê? Onde está o sinal que eu tava vendo? Viu? Chega aqui, ele some. Será que era isso, mano? Mano, não, será que não pode ser tão alto assim? Nossa, consegui tomar uma cara. Gente, é sério, eu acho que é ali. Não é possível. O sinal sumiu. Vocês tava vendo um sinal de lá da base, não tava? Eu não tô vendo mais o sinal e era pra tá vendo. E ele tava o quê? Perto. Não, é sério. Na moral, preciso lá olhar isso. Ah, não. Na moral, isso. Você já pensou se eu acho o bagulho? Mas eu tinha visão da caverna, mano. Não pode ser aqui. Acho que o sinal que eu tava vendo é de lá, hein? Aqui foi a primeira entrada da caverna que eu achei. Sininho de gato aqui. Pera aí, preciso ver se fosse, se o sinal tivesse aqui, eu tava vendo também, né? O topeira. Com medinhos. Com medo de ficar presa. Ai, eu vou, vai. Se eu ficar presa, whatever. Seja o que Deus quiser. Porque o sinal sumiu. Se o sinal subir, tá onde? Debaixo da terra. Ai, eu vou sair cavando tudo agora. Ai, Jesus amado, meu coração. Você não tinha largado um cavo aqui? Nossa, eu gastei maior combustível à toa, né? Porra, menino. Sai. Parece muito, né? Mas sim. Não significa muita coisa. Eu não sei se eu também só não tá querendo cavar mais um buraco novo pra chegar na caverna. Valeu. Acho que não era aqui não. Tinha passagem pra caverna, mano. Dá pra ver a caverna, acho que não é aqui não. Daqui a pouco chega na caverna aqui. Quero resina. Então, menino. Então, só cheguei perto, era pra estar vendo o quê? Pelo menos o sinal, né? Nossa, quer ver que é um sinal abandonado de baixo? Merda. Acabei bravo. Acho que ele já até consumiu o meu trator. Acho que ele nem existe mais. Sou pessoa muito iludida, muito esperançosa. Menina do céu. Que? Eu tenho que ir no banco ainda. Tenho. Não, mas não rola. Você devia ir comigo, sou sim. Eu termino de abrir, eu acho que é o trator maluco. Pensou? Nossa, cheio de bagulho que mata. Ah, o lugar perdido, da onde eu já tinha entrado. Cabos ali, né? Aí, tô falando.
Ah, vai se lascar, mano. Era um sinal qualquer. Não é do meu trator. Alarme falso. Eita porra. Pô, a compensação tem uns caminhos aqui que nem eu lembrava, hein? Foi a primeira vez que eu achei a caverna. Nossa, acho que foi um dos meus primeiros dias de jogo isso aqui, hein? Olha só. Temos algumas coisas para contar a história. Acho que foi o primeiro lugar que eu fiquei presa. Que eu morri muito, inclusive. Inclusive assim. Com bateriazinho ou não? Olá, Yuri! Olá! Gente, tem zinco pra porra aqui, hein? E um buracão também. Nossa, tem uns caminhos abertos aqui, né? Abrir caminhos demais até nessa caverna. E trator que é bom? Nada. Mas, gente, que lugar é esse que eu estou indo? O que tem aqui? Alumínio. Quero não, obrigado. Acho que foi realmente minhas primeiras descobertas de. Mentira! Não sei onde estou. Não faço a menor ideia. Onde você foi? É sério que eu vou ter que assistir a live do dia que eu perdi o trator para ter noção de onde eu estava? Vou ter que fazer essa cola mesmo? Fiquei meio Nutella depois disso. Podia jurar que eu ia conseguir de volta o meu trator assim, na raça, na coragem, como. Sem colas, como fui no jogo até agora. Não usei colas, é o quê? Orientação de vocês, é diferente. Vai falar que eu fui lá e vi um tutorial. Nem cena, eu fui ver. Acho que é a primeira vez que eu perdi o trator. Perdi o trator. É, foi a primeira vez que eu perdi o trator que eu achei. Que eu fui assistir. E aí tá do lado de um portal. Olha. E agora é isso. Olha, era ali que eu queria ir. E agora, gente? O que fazer? Então tá. Acho que a vida de gente grande me chama. Não que eu quisesse, né? Eu vou ter que ir no banco agora. Cuidar da vida. Pra dormir agora de dia, trabalhar à noite. Ah, você é linda. Muito obrigada pela sua mensagem, Yuri. Eu também já tô saindo. Sei que você vai dormir agora, também vou.
que eu trabalho e vamos alcançar a meta. Vamos alcançar a meta para dobrar a meta e assim triplicar a meta e isso aí. Acho que foi a frase mais sábia que eu já vi na vida. Não vamos falar sobre isso. Dorme bem. Bom descanso. Gente, acho que eu vou embora mesmo. Eu vou assistir e amanhã eu volto. Amanhã, assim que você der amanhã, tá? Essa semana ainda eu volto. Vou fazer um Twitter da PKEGA. Vou fazer. Pra avisar vocês quando eu vou entrar pra live. Aí não pega todo mundo assim tão de surpresa, né? E é isso aí. Eu vou então. Só vou dar uma olhadinha aqui em cima. Tenho certeza que eu tinha visto aquele sinal rosa, mano. Uma certeza. Certeza. Sinal rosa apareça. Fé em Deus que ele vai aparecer. Vou sair escavando essa caverna todinha. Foi primeiro. Não sei nem se foi primeiro ou segundo subsolo de caverna, mas tá por ali. Mais que isso não tá, não. Vai saber se não tá os cogumelos, né? Mentira! Mentira, Coyote. Temos um novo seguidor? Temos um novo seguidor? Eu não fiz a dança do seguidor antes, né? Eu vou fazer duas vezes agora, vai. Vem, filha, vem. Dança. Não é essa. Pera. Ela não tem coordenação. Parou? Mais uma. Temos seguidores novos. Agora eu vou estar com mais dois novos seguidores. Dois novos seguidores. Gente, se vocês gostam de eu pagar esse micaço da dancinha, traga novos seguidores. Só uma dica, tá? Fica a dica. Hashtag PKEGA50SEC. 50SEC. Ah, pensei que ela diz lá. Era puta. Gente, é isso. Tô enrolando bastante já, né? Eu realmente preciso ir. Me desculpem. Fomo. Se você tirar e pôr de novo, não vai valer, porque não vai contabilizar pra mais. Vai dar no mesmo que já está. Não, me provoca, Fomo. Não me provoca. Porque você gosta de ver dançando, eu faço uma dancinha de novo. Você quer? Vou fazer. E eu ainda erro toda vez. Já fiz 30 vezes essa dança aí. Viu? Gente, então tá. Um beijo. Pra vocês, eu me vou me. Na verdade, é pelo mico. Nossa, eu vou piorar minha situação então, peraí. Aqui não vai dar pra vocês verem. Só um minutinho. Eu acho que dá pra ver. Não sei, peraí. Vou mandar de dano. Porque ver pelo celular tá com muito delay. Aí tá pior a minha situação. Aí, assim. Tá bom? Agora foi. Agora tá da hora. Um chapéu de Happy Birthday. Que foi aniversário do meu marido e eu fiz ele usar isso. Porque eu sou aqui a melhor esposa do mundo. Ele concorda. Forçadamente, mas ele concorda. Olha como é lindo esse chapéu. Olha. Happy Birthday. Comprei na loja de 99. Não, eu vou comprar um óculos. Nossa, eu vou comprar um óculos com narigão assim. Aí vai ficar da hora. Então tá, gente. Um beijo pra vocês. Eu preciso ir, senão o sono vai me pegar e não vai dar certo descer depois. Beijo da Peca. Peca, vai embora. Não chorem, tá? Eu volto. Prometo que volto. Não sei amanhã. Que é o meio-dia do meu marido jogar, que ele já tá brigando comigo porque não jogou. Fala a verdade. Mas eu volto, aviso vocês. Falou pra vocês. Um beijo. Bom descanso aí, galera. Valeu pela companhia. Até mais.